Assis aqui de novo. Agora a gente vai falar de uma cerveja que faz muito tempo que eu não faço. Muito tempo mesmo. É... uma Blonde Ale. É isso aí. A tão mal falada, a tão execrada, a tão deixada de lado Blonde Ale. A cervejinha basicona para todo cervejeiro que está começando. Ela é uma cervejinha da hora, velho. É da hora. Para você fazer um churrasco, verãozão agora, para ir para praia. Para aquelas pessoas que não curtem muito amargor. Então, assim, todo ano eu pego final de ano agora e vou para minha mãe no Natal e no Ano Novo eu passo com meu sogro, né? Todo ano. Aí eu levo lá, cara, 60 litros de cerveja, 70, que cabe no carro eu levo. Esse ano meu sogro vai vir para cá. Então, nós vamos passar o Natal lá na minha mãe. E o Ano Novo eu vou voltar para São Paulo, eu vou fazer aqui. Então eu falei, cara, vou fazer uma cerveja leve pro meu velho, né? Meu sogro lá. Ele gosta, nossa, gosta de cerveja pra caralho. Então quando ele vem aqui, o desafio dele é acabar o barril. Eu falei, eu vou fazer 40 litros pra esse velho, quero ver ele aguentar. Pior que ele aguenta. Vai ficar uns 15 dias aqui, não dura não. Aí eu falei, cara, mas que cerveja eu vou fazer, né, velho? Eu vou fazer uma cervejinha leve, assim, porque eu tenho lucro pra caralho, mas se eu fizer uma IPA, ele. Não vai curtir, não é muita dele, né? Ele vai beber, mas eu sei que ele vai beber meio pra me agradar. Então eu falei, cara, eu vou fazer um estilozinho levinho, velho. Vou fazer uma Blonde Ale. Fazia muito tempo que eu não fazia uma Blonde Ale. E eu tô usando, eu peguei a América Ale lá da Estilab. Eu fiz 40 litros de uma IPA, depois fiz 40 litros de uma outra IPAzinha. E agora eu falei, pô, vou fazer essa bonde com essa levedura aí também, né, cara? Então, vou aproveitar essa levedura aí, vou fazer isso aí. Porque, cara, a lama vai muito rápido, né, bicho? Vai muito rápido. Então, eu peguei aquele tradicional gist de malte que eu vou falar pra vocês aqui num vídeo específico sobre isso. Que, assim, cara, pra mim é a melhor combinação que eu já fiz até hoje pra esse tipo de cerveja. Cerveja americana leve. É o melhor bicho que eu já vi, cara, assim, que eu já consegui fazer. É Pilsen, aveia e algum assim para dar um pouquinho de cor. Um caramelo, tipo um carahel, um carpeus. No caso específico dessa aqui, eu usei o Caramunique 1, que ele tem um EBC um pouquinho mais alto, cara, ele tem um EBC de 90. Mas geralmente eu carrego lá 70, de 75 a 80 e poucos, 80 e poucos de Pilsen, na casa ali dos 10 a 15 de aveia e o resto desse malte especial que você escolhe aí dependendo do perfil. Se eu fosse fazer uma American Pale Ale, eu carregaria um pouco mais nesse malte especial, deixaria um pouquinho mais importante dentro do gist. Quando eu quero fazer uma cerveja mais levinha, eu pego esse modo especial com um EBC mais baixo, né? Cara, tem dado um resultado assim fantástico, cara. O corpo, as espumas da cerveja têm sido muito boas, cara, muito boas. Então, pra mim, assim, vocês vão ver minhas receitas, várias brejas, vai ter essa espinha dorsal. Quando eu for fazer uma Double IPA, quando eu for fazer uma IPA mais pesada, uma IPA americana mais tradicional, aí eu vou carregar mais no especial, vou dar uma complexidade maior, mas para cerveja do dia a dia assim, velho, não tem combinação melhor. E aí, eu usei um malte no lúpulo que eu achei interessante, assim, numa outra IPAzinha que eu tinha tomado lá. Para essa cerveja especificamente, eu não queria amargor, né? Mas eu queria que ela desse um amargorzinho para equilibrar a breja, como toda cervejinha tem que ter, mas ele tinha que ser limpo, uma pegada meio floralzinha, alguma coisa de terroso, para lembrar assim aquela cerveja clássica, né? E alguma coisa de cítrico. Então tinha que ser alguma coisa leve. E aquele lúpulo bravo eu achei que, cara, ficou muito bom na outra breja, falei, vou usar essa porcaria aí. E eu usei só ele. As rampas eu faço tradicionalmente lá todas as etapas de 35, 45, 55, aí eu escolho a Beta Milagre, no caso dessa Beta que eu acho que também foi na casa de 63, 64, e para ajudar na conversão final, uns 5, 10 minutinhos ali no 72 e morre a nota. A cerveja fica
alta eficiência, converte tudo e passa por todas as etapas. Os puristas dizem que não precisa porque os moldes já são modificados. Cara, me desculpa, minha experiência mostra o contrário. Para mim, a mostura melhorou e muito quando eu comecei a fazer todas as rampas. Então, eu não perco mais tempo que isso. Pelo contrário, as minhas braçadas ficam até mais curtas quando eu começo a medir a conversão. Ali por volta dos 40, 40 e poucos minutos, já converteu quase tudo. Entendeu? Então, eu fico ali 15, 20 minutos só para chegar onde eu quero. Às vezes eu coloco uma alfa milagre ali só para chegar onde eu quero. Mas assim, 90% da conversão acontece ali até os 40 minutos, às vezes até um pouco antes. Então, esse perfil de mostura, para mim, tem funcionado muito bem. Faço um teste com vocês aí, ver se vale a pena ou não. De qualquer forma, eu fiz esse perfil como eu tenho feito, um perfilzinho completo. Um bicho de mouse Simpro, que nem eu te falei aqui. E um único lucro, que é o Bravo. A cerveja ficou maravilhosa. Ficou muito boa, cara. Eu fiquei surpreso. Eu estou assim, curioso para ver se eu consigo repetir essa mesma receita e ter esse mesmo resultado. Porque o aroma de pão que eu consegui ficou sensacional. É o que eu sempre buscava e não consegui achar. E dessa vez eu consegui. Bom, vou deixar de delongas. Fiquem aí com o vídeo da braçagem. E deixe seu like, curta, compartilhe, comente. Você é sempre bem-vindo. Ajude ao crescimento do canal. Beleza? Um abração para vocês. Isso aí. Bom dia. Terça-feira. Terça hoje. Terça-feira chuvosa. 2 de novembro. Uma data especial. Feriado. Sempre feriado. Meu aniversário, né? Parabéns para mim, que sou foda. E hoje eu vou aproveitar o feriadão no meio da semana para fazer uma breja. Vou fazer uma brejinha pro final do ano, porque, né, tem festa da empresa, tem festa em casa, tem festa em qualquer lugar. Então eu tô fermentando, não. Hoje eu vou envasar uma IPA que nós fizemos recentemente. E hoje eu vou fazer essa aqui, que é uma Blonde Ale. Faz muito tempo que eu não faço Blonde Ale. Nem lembro se eu já fiz. Acho que já fiz. Mas aí eu resolvi tentar um gristezinho diferente. Um lúpulo também que eu nunca usei, que é o Bravo. Vai ser só Bravo nessa cerveja aqui. Vou usar a lama que eu usei da outra IPA. Bora! São 45 litros de água aqui. Vou lavar com 12, 57 no total, esses últimos 40, 40 e poucos litros. E vou começar daqui a pouquinho, já corrigi a água. A bichinha aqui enchendo, a gente começa a gravar. E os aviões estão nervosos hoje. O malte é bem simplesinho. Eu resolvi colocar um Pale Ale e não Pilsen dessa vez, para pegar uma parada mais maltada. Um pouquinho de aveia, que é proteína pesada, para sustentar um pouco mais a espuma. E um Caramonique 1, para dar uma corzinha. Já pitou aqui, eu tô sozinho, vou filmar. Não vou filmar, quer dizer. E eu deixo tudo adicionado. Vou dar uma mexida aqui, que eu coloquei essa aveia por último. Dar uma mexida para ajeitar a papa. Aí eu mexo e viro a câmera como se eu estivesse virando a colher. Descoordenado. Olha, Jesus, ou eu olho a panela ou eu olho a câmera. Não tem jeito, velho. Descoordenado. Tá bom. Vou fechar aqui, meter a telinha e liberar. Agora são 10 para as 9. Vai terminar rapidão. É, tá circulando, já tá subindo pra beta-glucanase, minha rampinha de 45 graus, porque eu gosto de fazer, e foda-se. Rapaz, essa maquininha é uma beleza, né? Máquina boa é foda. Ó, já estamos ali com os 15 minutos da beta-milase, tudo funcionando perfeitamente, ó. Ó, a recirculação, ó. Recirculando bonito, tá clarinha, tá show de bola. Aqui tá os moldes pra lavar e vamos aguardar.
consegui gravar nada. Hoje é um tal de nego ligando para dar parabéns, e liga para parabéns e a porra do vídeo não sai, né? Mas tá bom, foda-se também, é pouca coisa para mostrar. Mas pensa numa abraçagem tranquila, ó. Nós já estamos no finalzinho da Alfa Milase. Daqui a pouco eu vou fazer o teste do iodo. A bichinha tá absolutamente clarificada. Olha. Vamos ver se vai chegar na OG que a gente quer, né? Na pré-fervura. Tô aqui passando um peracético nessa criança aqui, que nós vamos envasar a IPAzinha que eu fiz. E vou usar a levedura dela. E aqui tá a água de lavagem. Nossa, pensa numa abraçagem tranquila, velho. Muito tranquila. Hoje o dia tá sussa. Tá meio feio, mas tá muito tranquilo. Converteu a... Acho que ainda tem um pouquinho, hein? Vamos ver. Deixa eu dar uma chacoalhada aqui. Ainda tem um pouquinho, hein? Vou esperar mais uns 10 minutinhos aqui. Tá na Alfa Milase? Não sei se tem, não. Acho que tá bom. Eu vou esperar mais um pouquinho. Não custa nada, né? Tá bem adiantado. Bom, tá finalizando o mashout. A cerveja tá absolutamente clarificada. Olha lá. Vai acabar aqui, eu já vou remover os grãos. Iniciada a fervura. Tô regulando aqui a potência da resistência pra chegar numa fervura decente, sem ficar muito forte também, para evaporar demais. Então 75%. Vou subir mais um pouquinho. 77%. Vamos ver como é que fica. Mas tá tudo tranquilo, hoje tá muito tranquilo. 78. Cerveja facinha, receita topzera. Vamos ver como é que vai ficar. A execução bem simples. Bora. Agora vamos lá subir e envasar a outra. Apitou aqui. Então nós temos que colocar os bravos. Eu tava esquecendo dessa porcaria aqui. Depois vira aquela meleca. Hora de tirar o outro. Então vamos lá. 20 gramas de bravo. A brabo. Correria do caralho, velho. Aí, ó. Bora. Acabando aqui. Os últimos minutinhos. E eu vou jogar os últimos 20 gramas. Tá aí, ó. Bravão. Ó, tô filmando bem, né? Bravão aí, ó. E agora no descansinho. Já tem que começar a refrigerar. E a traia tá toda aqui pra lavar, ó. Né? Então lá vamos nós. É. 1h30. Minha mulher me ajudando aqui a limpar. Agora ela tá provando o valor dela. E a bagunça aqui, ó. Tô tendo que. Essa galera veio tudo pra cá. Ó. Tomar minha cerveja que nem tá pronta ainda. E tu, meu irmão acendendo churrasqueira com. Olha que vergonha. Como é que chama você mesmo? Secador de cabelo. É. Aqui tá a nossa gambiarra fazendo. Carbonatação, tá um silêncio só aqui. Aí os conversadores ali, empresário, arquiteto, a bruta ali trabalhando e eu aqui filmando. Ó, tudo lavadinho, tudo guardadinho. Os cornos ali, ó, fazendo churrasco pra nós. E a mulher aqui gostosa fazendo umas comidinhas. E agora eu vou pegar uma taça pra tomar um vinhozão. E depois nós tomamos umas brejas, pra começar a tomar um vinhozão, né? E as duas brejas estão lá em cima já. Ó, 4 horas. Acho que não tem nem 3 horas desse troço inoculado aqui, ó. Já tem umas 3 horas, 3 ou 4 horas, sei lá. Agora são 4 da tarde, ó, o pau torando, ó. Tá em 19. Isso aí, ó. O pau tá torando.
pouquinho exagerada. Mas dá uma olhada nessa belezinha, cara. Dá uma olhada nessa belezinha. Vou pegar ela ali pra nós tomar. Deixa eu colocar a câmera aqui. Bom, vamos lá tomar essa delicinha. Cara, essa cerveja aqui, a gente sempre fala isso, né? Pô, cerveja boa, cara. Mas essa cerveja aqui é a melhor cerveja que eu já fiz para aquele churrasco descomprometido. Sabe assim, quando você quer agradar as pessoas que não estão prontas para o amargor ainda? Essa cerveja aqui. Eu tô muito orgulhoso dela. Muito orgulhoso dela. Muito orgulhoso. Ela não ficou amarga. É que assim, eu fiz pro meu sogro, né? Pra gente tomar aqui, ele tá vindo, vai passar no novo que vem pra vocês lá. Então ele não é um ipeiro, meu sogro não é um ipeiro, ele toma lager, toma escola, toma até gasolina se der, né? Mas ele não é acostumado a tomar cerveja amarga. Então procurei fazer uma breja, queria fazer uma breja de baixo IBU, mas que tivesse assim, cara, fosse bacana, né? Fugir das comercialzonas aí. Cara, eu consegui uma coisa que eu luto pra conseguir há muito tempo, cara, muito tempo. Mas é esse cheirinho de pão, esse maltadinho de pão, assim. Ah, cara, que delícia que tá sendo. Que delícia. Um maltadinho assim, cara. Pão, cereal, um aroma também, ó. Cara, como eu persigo isso aqui, velho. Mas como eu persigo esse aroma, eu não consigo chegar, cara. Não consigo chegar. E dessa vez eu consegui. Eu não sei ainda se é o guiche de malte, se é alguma coisa no processo. Eu vou rever tudo que eu fiz. O lúpulo certamente não é. Apesar do lúpulo colaborar com esse certo, um certo herbal que tem alguma coisa terrosa, que isso pode estar trazendo também essa característica aqui para a cerveja. Mas resumidamente assim, ó, é uma cerveja com amargor baixo, na casa ali dos 20, 22, não deve ser mais que isso. Na conta aqui do Beer Smith está até menor, 19, 18. Mas como eu deixo mais tempo ali na panela para esfriar, certamente isso aqui deu um pouquinho mais de amargor. Ela tem um pouquinho, ela não parece uma cerveja absolutamente limpa de amargor, mas também, cara, não sei explicar. Eu sei que tá lindo, ó, a cor, claro, ficou bem. Esse aroma de pão, de casquinha de pão, ela tá leve, a espuma absolutamente maravilhosa, ó, persistente, ó. Cerveja pra tomar assim, de litro, velho. De litro mesmo. Eu acho que meu sogro vai gostar. E eu já gostei. Então, eu vou falar mais desse bicho de malte em breve. Então vocês aí, ó, que querem fazer uma cervejinha leve pro verão, tá aí a dica. Simplesinha, barata, facílima de fazer. Quer dicas como essa? Siga a gente lá no Instagram. Meu nome lá, Wellington Assis, vocês vão chegar lá. Eu fico postando as brincadeiras lá com mais constância do que aqui no Facebook. Mas lá também não dou tanta dica, mas o que eu tô fazendo, nananã, né? Quando eu tô abraçando, a gente faz umas lives lá, coloca os negocinhos lá. Acompanha lá. Tá também legal. E não deixe de deixar o seu like aqui, curtir e comentar. Né? Faz bem comentar. Se você postar, achar que pode compartilhar com alguém, sempre ajuda a gente a divulgar um pouco mais. Ficou top. Espero que vocês também curtam e gostem e bebam. Valeu, moçada!